Olá, boa noite. Eu sou Thaís Moraes, direto da Bolsa de Valores de Nova York, em Manhattan. E a semana começa com um dia de quedas aqui em Wall Street. O mercado foi puxado para baixo, principalmente pela notícia de uma possível pandemia da gripe suína. E isso puxou as ações para baixo aqui em Wall Street. O Dow Jones, principal referência nessa bolsa, fechou com queda de 0,6%, com 8.025 pontos. O composto tecnológico Nasdaq caiu 0,9% e o S&P retrocedeu 1%. O medo de que essa gripe reduza o comércio e as negociações puxou o mercado bastante para baixo nesta segunda-feira. As empresas aéreas sofreram quedas nas suas ações. A American Airlines fechou com queda de aproximadamente 13% e a Delta caiu cerca de 14%. Por outro lado, as ações farmacêuticas fecharam com altas. A Roche subiu cerca de 5% e a Pfizer teve uma alta de aproximadamente 2,5%. Também no positivo fechou a General Motors. A montadora ofereceu aos credores um valor de 27 bilhões de dólares em ações em troca das dívidas. Além disso, ela também vai cortar mais postos de trabalho para tentar sobreviver à crise. As ações da GM subiram hoje aproximadamente 20%. Por fim, o petróleo fecha com queda na Bolsa Mercantil de Nova York. Os contratos futuros para a entrega em junho ficaram cotados a US$ 50,14 o barril. Thaís Moraes, para 24 horas, Wall Street.tv.